esta já não é do tamanho da tua. Esta é gigante, esta é para cima de grande. Ah, esta é do tamanho da dele. Passa a gaja. Ah, já é maior, olha. Sabes porquê? Porque eu mando fora. Viste? Não ouviste? O carreto. Olha lá. O que é isto? Ai pá, isto é um bolinho, não ouviste? Isto é outra conversa. Está a deixar vir e tudo. Vai chegar aqui e vai arrancar. Certeza. Estás a ver? Gostava mesmo de apanhar uma com o vídeo. Toda a puta ouvindo que ela mandou. Já foi. Está um pouco o trabalho. Está um pouco o trabalho de... É, não é? Vamos fazer uma marca no pescoço. Já viste quantas é que eu tirei aqui? Menos nada. Olha, aqui está outra.
tirei menos de nada. Olha outra, ó Rui. Não largam. O 3 grande, de inox da Barra. E não sei se esta... Chega forte. Tesouro. Vai cá dar um vídeo para te dizer. Olha, esta quer dar luta, olha. Olha para ela, olha. Olha para ela, filha de pais incógnitos. Já estão a crescer. Só desta merda. É sempre a mesma isca.